Olá, meninos! Estão bons? Olha, hoje está muito calor, não está? E eu lembrei-me que quando chega o calor, vocês gostam muito de brincar com água e gostam de ir à piscina, de ir à praia, mas agora não podemos fazer nada disso. E então podíamos aproveitar para fazer uns barquinhos de papel. E o que é que nós vamos precisar? Olha, vamos precisar de folhas coloridas A4 para podermos fazer a dobragem dos nossos barcos de papel. Então tenho aqui azul, verde, vermelho, cor de laranja e amarelo. E então como é que nós vamos fazer a dobragem dos nossos barcos? Vamos agarrar na folha, assim, na posição vertical, e vamos dobrar a folha ao meio. Depois abrimos e dobramos novamente. Aproveitamos este vinco que vai ser o centro da nossa folha. E então vamos dobrar esta parte para dentro e deste lado fazemos o mesmo. Fica com o formato de um triângulo. Depois pegamos nesta parte e dobramos para cima. Do lado de trás fazemos exatamente a mesma coisa. Dobramos na mesma. Estão a ver? Parece um chapéu de marinheiro. Olha, agora as pontinhas metemos uma pontinha para dentro e depois a outra pontinha. E deste lado a mesma coisa. Assim. Temos um chapéu. Agarramos aqui e abrimos até formar um quadrado. E agora, nesta ponta, trazemos a ponta até cá acima, dobrando, e deste lado o mesmo. Tornamos a abrir e fica um quadrado mais pequeno. Vamos aqui ao lado, puxamos e aqui está o nosso barco de papel. Então, temos aqui mais outros barquinhos que já tinha feito inicialmente, com as cores todas das folhas apresentadas. Pronto, meninos, e agora é só dar largas à imaginação e podemos ir navegar ou brincar com os nossos barquinhos na água, numa pocinha de água, numa piscina pequenina, onde vocês quiserem. Espero que tenham gostado dos nossos barquinhos de papel. Adeus!